Será que hoje nós conseguimos arrumar alguma coisa? A última vez que eu entrei no Insane foi só pra meter pro bolso umas caixas. A última vez, na real, que eu entrei foi pra meter saque e tiro. Pra quem não sabe, aqui no Insanizada tem como tacar em Ethereum. Eu fiz uns profitzinhos. Então, nós tá com $2,000. Será que nós conseguimos estourar ali num... Ah, dois verdes seguidinho assim mesmo? Toma! Ai, por que eu não fui com 50, velho? Ah, vou meter ele o double green. É, agora foi fumo. Queria tentar fazer loucura master, tá ligado? Falo, vai no preto de novo. Puta, não fui, não. Legal! Arminha vermelha. Pra quem não sabe, guys, o Insane tem um Probably Fair validado e autenticado pelo random.org. Até o Crash aqui do Insane é verificado e autenticado pelo random.org. Tudo tem Probably Fair aqui no Insane. Por isso que eu gosto muito de brincar aqui. Então é muito simples a conferência aqui. Basicamente, números pares são vermelhos. Números ímpares são os pretos. Se vier um 8, é vermelho. Se vier um 9, é preto. Só que o número 1 é o verde. O número 2 é vermelho e arminha vermelha, e o número 15 é o preto e arminha preta, entendeu? Eu vou falar exatamente o número do Probably Fair pela roletada. Se passar o verde na tela, você começa. 1, 2, 3, 4, entendeu? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu acho que é 11, não consegui contar direito. 11. Ai, mano, aqui foi a bala, hein? Eu vou no vermelho agora. Ó, veio dois vermelho, dois preto, agora é vermelho. Com base em quê? Vozes da minha mente. Vermelho. Tá ok. Agora eu vou... Eu vou no vermelho de novo. Ah, não deu tempo. Não deu tempo de ir no vermelho de novo. Nossa, tá bom. Nossa, mas isso, eu ia forrar muito agora. Porque ia ter pago a arminha vermelha e o vermelho também. Nossa, agora eu ia ter estourado no norte. Ah, guys, só uma observação aqui pra vocês. Se você quiser depositar aqui no Insane, utilize o cupom SAULO se for o seu primeiro depósito, que você ganha 100% de bônus no primeiro depósito. S-A-U-L-L-O. Ah, Saulo, não é o primeiro depósito. Utilize o cupom SAULO30, que aí você ganha 30% de bônus em todos os depósitos. Fechou? E também tem o sorteio mensal do Insane, viu, guys? Todo mundo que deposita no Insane pode participar dos sorteios diários. Já vou mostrar pra vocês, só deixa... Verdinho? Ai, tá bom demais. Ó, mostrar aqui pra vocês. Sorteios diários, como pelo próprio nome já dá pra saber. Sorteio todo dia. Hoje, no caso, é uma faca, uma luva, R$4.700. Karambit, Slaughter, Bayonet, M9. Então, todos os dias você pode participar do sorteio diário com depósito no Insane. Mas aí também tem um sorteio exclusivo do Insane, que no caso é uma Alp Hidra do Deserto de R$12.000. Depositou no Insane, cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Simples e fácil. Aí você tem que vir aqui preencher que tá na descrição do vídeo do YouTube ou no exclamação Insane aí no chat da Twitch. Paga! É o verdinho, my friend! Mano, acho que agora já dá pra ir de sacas, né? Não tem necessidade de brincar mais muito, não. Ai, tá lindo. Tá, nossa, achei que era double green. Tá lindo, mas porra, tamo numa sequência tão good que eu vou até continuar. Até perder tudo, tá ligado? Tipo, eu vou continuar, vou arriscar. Aí na hora que eu, tipo, perder esse daqui, eu vou falar, porra, agora eu tenho que recuperar. E aí na hora que eu recuperar, eu não vou conseguir recuperar e eu vou perder tudo e falar, porra, NT. Tá ligado? Tá maluco, eu vou parar é agora, pô. E nós ainda tem uma faquinha aqui.
aqui de cashback, irmão. Olha só, skin garantida de cashback que acumula. Você ganha desde 1 centavo até 0,5% do valor da aposta perdida em cada rodada. A skin pode ser retirada. Então aqui, ó, não necessariamente você precisa perder o seu dinheiro pra você ganhar o cashback. Ah, Saulo, como assim não precisa perder? Exemplo, se eu apostar numa rodada aqui que vai vir em preto, aí vem vermelho. Aí na outra rodada eu aposto que vem o preto de novo e vem o preto, eu ganho a skin aqui e ainda ganho o cashback. Mano, agora eu vou escolher alguma coisa aqui pra sortear pra vocês, velho. Aqui no Insane tem o Crash, tem Plinko. Eu não gosto de Plinko não, viu? Vou até colocar aqui só pra vocês verem como é que é o Plinko, que eu acho que eu nunca cheguei a mostrar na live ele. Ó, vou jogar 75 dólares, só pra vocês verem. Ó, aí vai descer a bola e ó. Ó, 75 virou 52, aí eu jogo de novo. Mais 52 mesmo. Mais 52 mesmo. Aí perdeu, já foi pra 36. Eu não gosto muito do Plinko, não. Ah, voltou pra 58. Oxi! Pegue o prêmio imediatamente. Não tá disponível? Não, tranquilo. Não tá disponível. Aí, guys. Entrou de saldo aqui, ó, 3.500. Olha lá, guys. Canivete, águas claras, R$1.000. Isso aqui veio de cashback. O que eu vou fazer? Vou sortear essa Falcon Águas Claras só pra quem assistiu esse vídeo. Você assistiu esse vídeo até agora? Deixa o like, se inscreve no canal e comenta. Só que pra não ficar um bagulho assim aleatório, você tem que fazer uma frase com a palavra. Tem que ter uma palavra no meio da sua frase. Na sua frase tem que ter profit escrito. Que god esse profit. Ah, e esse profit foi maravilhoso. Tem que ter profit escrito. Se não tiver profit, não vai ganhar. Aqui ela. E aí, você quer ela? Então comenta. E é bom também você fazer, sabe o quê? Se você quiser praticidade na hora de receber o prêmio, já comenta qual é o seu arroba da Twitch. Vou dar um exemplo. Você não vai colocar arroba, senão o YouTube taxa. Ah, Saulinho, como que eu faço esse comentário? Que profit maravilhoso, quero muito essa faca, joga no meu peito, Joãozinho da esquina. Tipo, deixa o seu nick da Twitch pra facilitar o envio da mensagem pra você. Caso você não coloque o seu arroba, não tem importância, só que você vai ter que ficar atento no comentário, porque aí eu vou responder. Salve, irmão, você ganhou uma faca. Manda aqui o seu arroba na Twitch ou arroba do Instagram. Pode ser qualquer um dos lugares, tá ligado? Instagram, Twitch. Se você já deixar no comentário, facilita muito. Acho que deu pra entender, né? Agora deixa só eu escolher alguma coisa aqui pra vocês, né? Mano, se eu pegar duas de 700, a gente sai no 0x0 com 1.400 dólares de lucro. Uma baioneta Marble Fade e uma Butterfly. Ah, deu aquele bugzinho aqui do withdraw offline. É só ficar tentando solicitar toda hora aqui que uma hora vem. É isso, meus lindos. Insanizada. Vai ser uma baioneta Marble Fade e uma Butterfly Forest Deed Patch. Baioneta Marble Fade Factory New na casa dos R$5.000. E a Butterfly Forest Deed Patch que tá R$4.800. Então foi R$10.000 mais a faca, R$11.000 de profit, irmão. E o saldo nosso está igual quando nós iniciamos o vídeo. Tá lá, velho, o verdinho fez a boa, insanizada. Primeiro depósito seu, você usa o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, e o cupom SAULO30 te dá 30% de bônus em todos os depósitos. O link do Insane tá aí na descrição. É, eu recomendo que vocês entrem pelo link da descrição pra você não ir parar em nenhum site fake e acabar sendo escamado, né? Tamo junto. Ah, e outra observação super importante. Quando você depositar no Insane, não se esqueça que você pode participar do sorteio diário no dia que você depositar. Todos os dias tem sorteio. Tá? E tem o mensal também da Alpidra do Deserto. Perfeito? Insanizada, cupom Saulo e Saulo 30. Tamo junto, é nóis.